Fala, torcida tricolor, Thiago Carpini é o novo treinador do São Paulo e já pediu a contratação de um lateral de seleção brasileira. Mas antes, já se inscreve no canal, deixa seu like e bora pra notícia. Torcida, Thiago Carpini é o novo treinador do São Paulo. Muricy Ramalho brigou pelo nome de Thiago Carpini. Muricy vai dar todo o respaldo para ele. Agora é acreditar que ele vai fazer um grande trabalho. A torcida tem que apoiar de início. Não adianta falar que o técnico não tem experiência, isso, aquilo. Agora é hora de apoiar. É o treinador do São Paulo. Vamos para cima. Ele já chegou com tudo. Já pediu para a diretoria o lateral esquerdo Alexandre da seleção brasileira e também da Juventus. Alexandre está em fim de contrato na Juventus. O São Paulo já entrou em contato com seu empresário e ouviu um sim do jogador. Agora é torcer muito para que tudo possa dar certo e Alexandre entrar naquela lateral esquerda, suprindo a saída de Caio Paulista. Para mim é muito mais jogador Alexandre. Quero saber de você, quem é melhor, Alexandre ou Caio Paulista? Deixa sua opinião aqui nos comentários. Saindo mais notícias do nosso tricolor, eu trago para vocês em primeira mão. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal e vamos São Paulo!